night in the middle of a storm. The road was blocked, so Jesse was born in this old house. Raised on love in those sunny years when there was magic in the world. Her laughter traveled well across those hardwood floors. God knows we didn't have much, but in a way, you know we had it all. Bom dia, meu povo. E olha lá o sol. Que coisa mais linda. Acho que vocês nem tá me vendo, né? Pois é, hoje é quinta-feira e eu já tô aqui, ó, já é 5h30 e eu cuidando aqui na vida, né? Acordei 5, mas acabei que fui fazendo algumas coisinhas e aí se passou 30 minutinhos. Mas já tem 10 que eu tô aqui de caminhada, né? Graças a Deus. E já tô iniciando aqui o vídeo com vocês. Espero que esse dia de hoje seja muito produtivo, tenho muita coisa para fazer. Inclusive, vou dar uma organizada na casa, dar ali uma boa limpada no meu rack, já começar a faxina de final de semana, que é para quando chegar aí o sábado e domingo, eu estar mais tranquila, curtir mais com minha família, cuidar também de mim, não é isso? Então, eu gosto de começar já na quinta-feira, porque eu não dou conta de fazer muita coisa durante o dia, né? Porque tem também as redes sociais, né? Tem as gravações e tal. Então, eu vou fazendo um pouquinho de cada coisa. Aí, quando der sábado, eu já tô com minha casa nos trinques pra curtir o final de semana. E vocês, faz tudo de uma vez? Ou como é que é? Eu divido as tarefinhas, gente. Não me arrependo não, viu? Então, é isso. Eu vou continuar aqui a caminhada. O sol já amanhece brilhando, ó. Como vocês podem ver. Mas o mais é só a gratidão a Deus. Que Deus nos abençoe. Que nos dê aí um dia bem produtivo. Com muita saúde. E que a gente consiga realizar aí nossas metas do dia. Então, vamos lá. Agora tá bem gostoso de caminhar, porque tá tudo verdinho, olha. Que coisa mais linda. Aí dá aquela empolgação pra gente fazer uma caminhadinha, né? E olha o sol. É quente, viu, meu povo? Nossa. Meu Deus. O cenário tá lindo demais. E assim, bem de manhãzinha, o sol reflete nos verdes. Fica tão lindo de se ver, né? Graças a Deus, já tá saindo uma comidinha pros animais. Daqui a pouco todo mundo vai soltar seus bichinhos. E eles vão campar aí nos pastos. E vai se alimentar com o que mais eles gostam. Que é os capim. Que Deus proporcionou chuva para que eles prosperem. Apesar de que tem alguns lugares que os capim até morreu, viu? Mas um pezinho que fica, joga a semente e aí volta a prosperar novamente. Eita! Essa casa aqui, gente, é do saudosos meus avós, avós paternos. Infelizmente eu não tenho mais. Sempre que eu passo aqui me dá uma saudade. Eu tô sempre passando por aqui, gente. Pra ir pra igreja eu passo por aqui. Pra ir pra casa da minha outra avó eu passo por aqui. Pra fazer caminhada também. Meu pai já deve estar por aqui. Ele vem todos os dias. Ele tira leite aqui. O curral fica ali no fundo. Mas pra lá o sol não vai deixar vocês verem, não. A motinha dele eu tô vendo que já tá ali. E é isso. Aí quando eu vejo aqui, a casa me traz tantas recordações. Nossa, aqui foi um lugar onde eu convivi a minha infância, né? Minha juventude, que
A casa dos meus pais era perto. Aqui, ó. A moto do meu pai tá por aqui. Ele tá lá no fundo. Não vou lá ver ele, não. Ele tá aí. Aquela outra casa lá, não sei se vocês conseguem ver, era a casa de farinha, onde fazia as mandiocas. Nossa, a gente já brincou demais ali. Tinha até uma cisterna ali assim, ó, não tem mais. Já brincamos muito por aqui, gente. E já cuidamos também muito dessa casa, viu? Minha avó botava a gente pra limpar os terreiros, lavar essas varandas. A varanda é toda rodeada, só não é ali o fundo. Então, só lembranças boas. Aprendemos muita coisa aqui. Um cachorrinho ali. E é isso. Faz parte da vida da gente, né? Meus avós paternos, eles foram muito cedo. Minha avó teve um problema na cabeça, que ela ficou... Ela ficou cadeirante por muitos anos, mais de 12 anos. E foi muito triste pra gente. E depois que minha avó se foi, o meu avô não durou muitos anos também, não. Se foi. Era pra estar todos aí, mas é assim mesmo, né? Meu avô, ele teve problemas de coração, essas coisas assim. Gente, a pessoa deixou a estrada, já entrei aqui na roça. Tô vendo que tem um buzinho por aqui e eu vou catar. Eu que não sou boba nem nada. Na saída já peguei uma sacolinha, ó. Porque eu sabia que isso poderia acontecer. E se eu visse, eu não ia resistir. Olha só, antes que vocês perguntem, se preocupem, essa roça aqui... eu não sei quem ficou com essa não, mas faz parte da família. Não sei se é do meu pai, não sei se é dos meus tios, seja lá de quem for. Sei que eu já tô é por aqui. Não tem cachorro aqui pra me pegar, não. O único cachorro que apareceu aqui na estrada já seguiu embora. Esse zumbu é doce demais, gente. Nossa Senhora. Ó. Caminhada boa é essa, viu, gente? Gente, foi só um tantinho que eu consegui, olha só. Mas valeu a pena parar os 5 minutinhos. Esse umbu é tão docinho. E eu tô vendo que tem vestígios de alguém que passou por aqui. Como ele é próximo à estrada, ó. Todo mundo que passa, que vê, já vai querer logo pegar. Ainda mais que ele é bem docinho. E tem outro detalhe também. Ele sempre dá depois que os outros. E também eu nem sei, né, como ele conseguiu. Ele todos os pés de umbu tá prosperando, porque os bichinhos estavam passando por uma seca tão grande. E olha aí, coberto de flores ainda, ó. Ainda vai produzir muito, muito. Tá vendo? Então isso quer dizer que ele ainda tá começando ainda. Tô vendo alguns aqui acolá. Eu pensei até de dar uma sacudida, mas eu não vou fazer isso, porque eu posso até conseguir mais umbu, só que as flores vai cair. E eu não vou fazer isso. Deixa as flores aí, né? Que é com elas que vai ter bastante umbu ainda. Agora eu tenho que voltar pra estrada, né? Diz que tudo que entra sai, então pronto. Se eu conseguir entrar, eu tenho que sair de novo. Cheguei, meu amor. Você veio me encontrar? Bom dia. Bom dia pra você também. Oh, meu Jesus amado, misericordioso, gente. Tu não viu que eu fui fazer caminhada, não, mulher? Cheguei no paraíso. Agora, ó. Cafezinho. Tanta delícia que a gente tem na roça. Se fizer vontade, nem toma café. Fica só comendo essas coisas. Mas essa não tá muito madura, não. Nem vou tirar. Eu vou tirar algumas aqui. Uma ou outra. De tarde, aí ela está tudo madurinha. Muito doce, nossa. Ué.
Agora vou entrar, gente. Tô aqui suada. E já tem algum bicho roendo. Deve ser formiga. Bom dia, meu povo! Um bom dia oficial agora para vocês. Acabei de chegar, já fui logo tomando um banho, preparei café, já lavei ali a louça do café, já limpei armário, já tô aqui, ó, a todo vapor, já tô suada novamente, tá vendo? E agora vou dar aqui uma geral no meu quarto que tá precisado. Vou aproveitar para tirar essa decoração aqui também, a caixinha já tá por aqui, ó. Porque ela agora vai ser usada em outras decorações, né? A mesma decoração, mas para outros fins. Vamos aguardar aí, né, os próximos eventos. Vou mandar um abraço bem apertado, um cheiro bem cheiroso para um casal na cidade de Curitiba. Para Célia Regina e seu esposo Edson. Um beijão para vocês, muito obrigado pelo carinho, pelas orações. A Célia deixou nos comentários aqui que ela estava muito preocupada porque aqui não estava chovendo. Que ela pediu para Jesus Cristo ter misericórdia de nós e mandar chuva para cá. Gente, eu agradeço do fundo do meu coração. Foi muitas pessoas que estavam orando por essa chuva aqui e realmente nossas orações foram ouvidas. Ainda não teve aquela chuva de enchente, mas já salvou muitas vidas. Minhas árvores frutíferas estão todas felizes. Já tem delas aqui com muita produção. As outras estão aí em paz, graças a Deus. Daqui a pouco tem comidinha para os bichos. Daqui a pouco chove novamente. Vai fazer muita água aí nos tanques. E aquela agonia vai passar. Mas a Célia Regina vai estar completando idade nova dia 12 de janeiro, que é amanhã. Estou gravando esse vídeo hoje na quinta-feira. E na sexta-feira ele vai ao ar, que é no dia do aniversário da Célia. Então, ó, um beijão, lindona, que Jesus Cristo te abençoe com muita saúde, te dê vida longa, com muitas felicidades para você usufruir de tudo de melhor que Deus te proporcionar, tá certo? Então, vamos para o vídeo, que aí a casa tá precisada. Something years ago, those cold nights in December, and the sound of the falling snow, the fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, all we had was time. Olha o brilho que o guarda-roupa ficou. Limpei todinho, gente. Mostrei só um pouquinho pra vocês, pra o vídeo não ficar tão longo. Mas estava bem sujo. Tinha bastante cocô de moscas, porque elas aqui estão fazendo a festa. Já passei um pano aqui no capricho também. Na hora do pano achei até que estava gravando, mas não gravou. O rejunte fica bem escurinho quando a gente passa pano bem passadinho, né?
Peguei, gente, essa mesinha aqui, ó. Esse banquinho, ele veio no banco que vira a mesa. Mas é uma coisa tão frajuta que não aguenta nada. Aí eu cheguei, coloquei aqui no meu quarto, fiz uma mesinha de cabeceira e coloquei a outra no quarto e Rafa também. A cama, eu usei essa coxa, ela usa os dois lados. Aí eu virei. Aqui é a minha tiara que eu não tiro. Virei dessa vez e deixei assim, ó. Aqui foi o ferro, gente. Eu fui passar ferro, quase que o ferro pega um pouquinho. Mas Deus ajudando, aí depois tira e fica bom. Pra cá tá assim, tudo organizadinho, tudo limpinho. Ali atrás do espelho é o ferro e minhas bolsas que ficam ali. Ficam aqui nesse cantinho, ó. Eu não tenho a tábua de passar, aí eu uso pra colocar as bolsas. Tem até um cinto ali do marido. Tem também ali o tripé que eu tava usando, enfim. Coloquei tapetinho limpo também. Ficou bem fresquinho, bem arejado. Agora eu vou pra sala, depois eu vou pro quarto de Rafa. Pronto, aqui agora eu só vou passar aqui uma fita adesiva, deixar fechadinho e guardar. Quando quiser usar. Agora
vou limpar aqui a cama de Rafa, arrumar aqui o quarto dele. As moscas, gente, além da poeira, as moscas ainda ajudam a sujar, né? Aí eu tô usando esse paninho aqui, vira e mexe, eu lavo ele, aí coloco um pouquinho desse produto aqui, ó, da... Uau! Pensa em um produto bom, né? É um multiuso, ele é cheiroso e maravilhoso pra estar limpando. Então eu gosto de estar falando, né? Porque toda dona de casa, quando ela faz assim uma descoberta de um produto bom, agradável, ela gosta de estar passando umas para as outras, né? Pelo menos eu gosto, porque dica boa é dica compartilhada. Como ele é maravilhoso, perfumado, ó que cheirinho tá na casa, pensa numa delícia. A sala tá ali cheirosinha, como tem o rato também com ele. Meu quarto também, então a casa já vai ficando perfumada. Eu já limpei isso aqui, gente. É segunda-feira, eu deixei tudo limpinho e hoje tá assim já de novo. Aí eu faço essa limpeza hoje, quando for segunda-feira, eu faço novamente. Já limpei tudo aqui, limpei o guarda-roupa, já varri. Agora eu vou colocar o lençol limpo na cama. Lavei também a capa da Naninha. Cama, quando a gente troca a roupa de cama, fica tão cheiroso, né? Fica, dá vontade até de deitar e dormir logo. Gente, eu quero aproveitar também, tá mandando um beijo pra minha cunhada Neide, em São Paulo, pra ela, pra toda a sua família. Ela que tá sempre nos presenteando assim com essas almofadas, essas naninhas, com muito carinho. Beijão, cunhada! Night in the middle of a storm, the road was blocked, so Jesse was born in this old house. Raised on love in those sunny years when there was magic in the world, her laughter traveled well across those hardwood floors. God knows we didn't have. On her way out the door, while her clothes were drying on a line outside the porch. With that worn out truck and a lot of hope, she left one Thursday morn. Like the storm she came with, never let her go. Limpei a cômoda também, tirei o pó, passei o paninho úmido, o guarda-roupa, deixei tudo brilhando. Graças a Deus, a casinha tá toda plim-plim. Jesse came home on a Friday night in the middle of a game. He left her for the bar.
Agora sim, toda a decoração do Natal já foi retirada. A sala voltou, a decoração de antes. Até o jarro de pena de pavão eu coloquei aqui novamente aqui na sala. Eu espero que meus gatos não venham mexer. Fica assim contra a luz, não mostra muito brilho para vocês. Eu gravei aqui no dia que eu fiz. Coloquei tudo nos seus devidos lugares de volta. E tá aí tudo organizadinho. E o sol, olha só como é que tá. Já fiz uma colheita de siriguela hoje também. Bem quente, pessoal. O céu tem bastante nuvem. Quem sabe elas não possam engrossar aí, né? E despejar uma bela de uma chuvona aqui pra gente. Então agora já tá dando 9h25 quase. Então eu vou ali preparar agora uma merendinha pra gente. Já deixei o caderninho aqui com os ingredientes anotados, vou conferir e vou botar tudo aqui em cima da mesa e mostrar pra vocês, mas eu vou deixar na descrição. Agora é a hora de sujar a cozinha, né? O coração da casa, é assim mesmo. Não tem jeito, daqui a pouco é almoço, enfim. É, aqui tá todos os ingredientes. Vai precisar de um ovo. ml de leite morno. 80ml de óleo. Se você não quiser usar o óleo, você pode substituir por manteiga ou margarina. Aqui tem 1,5 colher de cacau em pó. Se você não tiver o cacau, você pode usar o Nescau também, achocolatado, enfim. Porque o pão que a gente vai fazer é mesclado, então precisa do chocolate. E aqui eu tenho 2 xícaras de farinha, mas já deixei a farinha ali, que caso precise de mais um pouco, a gente vai acrescentando. E um pacotinho de fermento biológico, desse aqui. Aí a gente vai misturar os ingredientes, todos esses aqui. A última coisa que a gente coloca é a farinha. Farinha a gente vai colocando aos poucos. O açúcar é 5 colheres. 1, 2, 3, 4, 5. Misturar logo o ovo aqui com açúcar e o fermento. É bem fácil fazer esse pão. Eu já fiz ele aqui no canal. Se você quiser aumentar a quantidade, aí você já aumenta aí o... Coloca 2 ovos. Você vai aumentando tudo. Vai dobrando aí a receita. O leite, gente, tem que estar morno, viu? Temperatura de mamadeira de neném. Vou misturar tudo aqui. Quando tiver bem misturadinho, aí começo a acrescentar a farinha. A farinha eu gosto de acrescentar aos poucos. É, conforme for precisando, eu vou acrescentando. Com certeza eu vou usar mais farinha aqui, 1 xícara mais ou menos. Eu vou deixar todo esse ingrediente na descrição do vídeo. Caso vocês queiram fazer aí vocês podem estar conferindo lá para vocês fazerem na casa de vocês. E quando vocês fizerem, posta uma fotinha lá no Instagram e me marca que eu vou ficar tão feliz. Vocês que não me acompanham ainda, meu Instagram é @patvidanaroça.
Eu tô usando a xícara de 200 ml para medir a farinha. Já tem gente tomando banho. Eu acho que é Rafael, que ele tava ali dando uma horinha na roça. Tá muito quente aqui, gente. Toda hora tem alguém tomando banho. Porque a farinha, gente, varia também no tamanho do ovo, né? Tem ovo que é grande, tem ovo que é pequeno. E pão é assim, a gente vai acrescentando a farinha aos poucos. Porque se você colocar muito, aí você pode perder. Perdeu o ponto. Aqui eu vou misturando com a colher. Até chegar o momento que não dá mais. Aí tem que usar as mãos. Aí eu ponto que aí a farinha já tá bom. Ó, já tá difícil, tá vendo? De manusear aqui. Então agora eu vou usar as mãos. Já limpei a mesa aqui também, que eu vou precisar pra sovar. Dá uma sovadinha aqui dentro ainda, né? Esse pão, ele fica bem bonito. E gostoso também, né? A gente sova ele assim, mais ou menos uns 5 minutinhos. Agora a gente vai dividir aqui, porque a gente vai misturar agora o chocolate. Essa aqui já vou deixar aqui para crescer. E quando a gente coloca o chocolate, gente, cacau, em pó, Nescau, o que seja, a massa ela fica um pouquinho diferente. Mas não se assuste não, que depois ela vai pegando o jeitinho e dá tudo certo, viu? Pronto, já tá misturadinho aqui. Vou colocar também junto pra crescer. Vou colocar ali dentro do forno, o forno tá desligado, tá? Mas... tá muito quente aqui, eu acredito que ele não vai demorar de crescer, não. Quando eles crescerem, eu volto para abrir a massa. E olha aqui a massa, gente. Já vou agora abrir as duas. Vou abrir a branquinha, depois a de chocolate por cima e fazer aqui o pão. Vou mostrar para vocês um detalhe que faz toda a diferença, que deixa o pão bem bonito. Agora a gente vai enrolar aqui o pão. Não precisa se preocupar, gente, em relação de ter que ficar tudo igualzinho, viu? Importante que a parte de chocolate tem que ficar por cima. Eu dei um cortezinho aqui nesse final, ó, pazinho de massa. Nesse final, só pra finalizar bonitinho, ó. Tirei essas bordinhas assim. Mas se quiser, nem precisa tirar.
Então, agora a gente vai fazer uns cortes. Assim, ó. Vamos fazer uns cortes bem fininho. Enrolamos a metade. Agora a gente faz os cortes. Depois de cortado, a gente vai pegar assim e vai torcer, ó. Torcer todinho. De levezinho para não quebrar. Mosca, mosca. Pronto, agora a gente vai só terminar de enrolar, ó, bonitinho. Facinho, facinho. E olha que bonito. Agora a gente vai colocar aqui na assadeira que eu já untei com farinha e manteiga. E vou fazer agora o outro, mesmo processo. Vocês viram que eu dividi em duas partes, não foi? Então, agora eu vou terminar a daqui e coloco ali junto com o outro. Prontinho os dois. Vou aguardar aqui mais uns minutinhos para crescer um pouquinho mais. E já vou colocar para assar. Esse aqui ficou mais chocolatudo do que esse, mas não tem problema não. Aí, quando assar, eu mostro para vocês o resultado. Depois de assado, fica bem bonito. Oh, olha que lindeza, gente. Acabou de assar. Agora eu vou passar aqui o pincelzinho. Já vou aqui na margarina mesmo, ó, porque ele tá bem quentinho. Já até comecei, ó. Aproveitar que ele tá bem quentinho e pincelar aqui nele todinho. Aí você pode passar um açuquinha, pode passar nada. Você que sabe, eu vou passar só a manteiguinha mesmo pra ele ficar bem brilhoso. Fazer uma foto bem bonita pra vocês. É, vê aí na capa e também lá no meu Instagram, tá bom? Se você não quiser passar manteiga ou margarina, você pode fazer uma aguinha, pegar uma colher de açúcar, dissolver numa água e passar, que fica brilhoso do mesmo jeito. Ó, a diferença. Esse não tem brilho, tá vendo? Faz toda a diferença. The roads that lay open are many. When the old ones. Olha bem o resultado desse pão, pessoal. Olha pra isso, como ficou bem fofinho. Tá bem quente ainda. Eu trouxe aqui na janela pra dar uma esfriadinha. E cortei aqui já pra vocês verem como é que fica por dentro. Bem bonito, ó. Tá lindão, não tá? E eu vou finalizar o vídeo por aqui mesmo, deixando essa imagem para vocês com muito carinho, e a gente se encontra nos próximos vídeos, se Deus quiser. Um abraço.